De palmas, crianças. Vamos aplaudir! Oi! Mr. Maze Rock Grass Brasil! Aê! Muito bem! Ó! Eles cantam, encantam, tocam e uivam! Olha que maravilha! Estamos recebendo aqui em nossos estúdios Rodrigo, Mr. Lindíssimo, como sempre. Como sempre. Sempre. Eu, você, né? Você e eu, nós quatro, gata. Uma parceria antiga, Mr. Maze Rock Grass, com o apoio do nosso amigo técnico. Jamaicano, né? Jamaicano. uma semelhança incrível com Bob Marley, né? E também o Diogo Pelinha aqui com a gente. Lindo, elegante. Fala do sapato. Sapato de vinil, gente. Que escarpa. Foi a última pessoa que eu vi desse. Que escarpa. Maravilhoso. Elegante demais. Agora, tem uma explicação pra vocês estarem aqui. E eu mesmo explico. Explica. Vocês são soda. Obrigado. Obrigado, viu? Obrigado. Muito bem. Mr. Maze Rock Grass faz um som super bacana. Já estiveram aqui nos nossos estúdios há um tempo atrás. De lá pra cá muita coisa aconteceu e vem acontecendo. A internet já tá tudo dominada, né? Rô, fala aí. É isso aí. A gente tá começando a caminhar na brincadeira aí. E o negócio tá dando certo, rapaz. Tamo postando vídeos todas as semanas, depoimentos dos amigos nossos. Tá continuando o nosso trabalho, né? Tá dando continuidade ao nosso trabalho, que tá bem legal. Pra quem quiser ver a carinha de vocês já, antes de vocês fazerem o primeiro som, como é que faz? Primeiro som? Vai lá no Facebook com Mr. Maze Rock Grass. Vai. Vai. A Bianca vai compartilhar aqui. Já compartilhou. Aê. Pra quem ainda não sabe, eu sou na fanpage da Rádio Jovem Pan, que é facebook.com/jovempancatandu. Vai lá, já tem também a página deles pra vocês entrarem e conhecer. Agora o Farofa vai anunciar. Olha, eles vão tocar uma música. Eu vou fazer uma vinheta especial para vocês com uma piada muito 1998. Mr. Maze! Acústico! Porque acústicozinho é mais gostoso.
Nigga Took Me Out. Muito bem! Vamos aplaudir mulheres que... Oh, mulheres que brilham. Mulheres são pelinha. Adorei. Finíssimo pelinha, né? Coisa linda. Muito, mas o som de vocês é muito bacana mesmo. Agora eu te...